todo el mundo sabemos que vamos a morir y asumimos, cuando se establecen relaciones, asumimos una serie de riesgos. Hay una parte buena y es que la persona con la que conviven, si quieren, si se aman, pueden hacer el luto juntos. Y eso es un privilegio, hacer el luto juntos. La persona que va a morir con la persona que se va a quedar. Eu estava agora aqui a recordar-me de uma situação que aconteceu aqui na Fundação há uns meses com um jornalista mexicano que veio cá. Mexicano não, colombiano, colombiano. E em que ele falava de que alguns, quando o meu avô esteve lá, e em que ele dizia que tinha conversado com o meu avô precisamente sobre a morte. E em que ele, no fundo, de alguma forma disse que teria, quando chegasse a hora, sentir-se indignado. Indignado, por um lado, por já não estar, e indignado por não ter conseguido que o mundo fosse melhor. A morte é uma coisa certa e segura, não é? É talvez a coisa mais certa e mais segura, e talvez a coisa que nos preocupa mais, não é? No fundo, mesmo quando somos ainda jovens e novos e não pensamos muito nisso, não é? Em todo caso, ali é uma coisa que está ali, nós vamos morrer, não é? E para o Saramago, essa morte é definitiva. Ou seja, vamos deixar mesmo de existir, como se nunca tivéssemos existido. Es verdad que Saramago era un escritor y una persona que caminaba por entre las grietas del mundo, no por los grandes espacios sólidos del mundo. Y de alguna manera invitaba a pensar fuera de los esquemas en que todas las piezas encajaban. Yo creo que Saramago situó al ser humano en el centro de todo, en el centro de lo negativo y en el centro de la posibilidad también. Se há alguma possibilidade, essa possibilidade está no ser humano. O que me lembro é, por exemplo, em lançamentos de livros, o livro ser o ponto de partida que rapidamente era largado para depois, no próprio dia de lançamento, não é? E todo o discurso ser um discurso de intervenção humana, não é? E cívica. E isso era muito interessante, porque era logo uma marca de alguém que não está apenas, ou nem está essencialmente a falar do livro, né, do seu livro, da sua literatura, está a falar de questões humanas. O Saramago nunca desistiu das pessoas, nunca desistiu da participação cívica, não é, da participação enquanto cidadão. E isso é porque a ideologia dele, demarcada, perfeitamente assumida, é muito isso, é uma honestidade na forma como estava no mundo. Porque ele achava que valia a pena, porque ele tinha, no fundo, essa convicção de que a participação dele e de todas as pessoas de bem haveria de resultar numa situação melhor para todos nós, para o mundo inteiro.
Há uma coisa que se chama livre-arbítrio. Enfim, nós podemos escolher o que nos parece melhor. Há pessoas até que escolhem entre o bom e o mau, escolhem o mau. E fazem vida fazendo, escolhendo o mau. Pronto, sabemos tudo isso. Mas parece que não se quer reconhecer que há um processo, uma espécie de pressão que nos vai empurrando a todos na mesma direção. Dentro desse movimento, que é o movimento de todos, alguns poderão agitar-se, tentar contrariar esse movimento, tentar resistir a ele, mas de qualquer forma há uma espécie de, há um movimento, em geral, uma espécie de máquina que nos empurra a todos. Talvez essa máquina pudesse ser parada se reconhecêssemos que ela nos leva em má direção, se todos que estamos a ser empurrados, por nossa vez, empurrássemos a máquina. Mas não empurramos. Há uns quantos que sim, há uns quantos que o fazem. Porque, digamos, as pessoas sabem que os problemas do mundo existem, estão aí, todos os dias. Mesmo com a confusão de informação que existe, podemos identificar quais são os problemas, digamos, do mundo. O que é que se faz para resolvê-los? Rigorosamente nada. A grande preocupação dele, né, era, de facto, a revolta contra o mundo tal qual ele é. Né? Tem um livro que é O Ano da Morte de Ricardo Reis, né, que é, digamos, a demonstração de que não se pode ser insensível ao espetáculo do mundo, ao contrário do que dizia Ricardo Reis. Ora, isto já está na Claraboia. A Claraboia é isto mesmo. Né? Há um personagem, Abel, que pretende ser insensível, não se comprometer com nada e ser insensível ao espetáculo do mundo. Portanto, isto ainda na juventude de Saramago, ainda Saramago não era nada do que veio a ser depois, e já esta preocupação estava no centro da sua atividade literária. Creo que a melhor definição de José Saramago é que é um humanista. Es decir, claro que políticamente tenía una opción, ideológicamente estaba connotado, tomaba partido, se ascribía una corriente ideológica, pero sobre todo y básicamente lo que era un humanista, era un ilustrado, el hombre era el centro de todas las cosas y la razón el instrumento fundamental. Yo creo que él achava que el hombre era capaz de cosas extraordinarias y de cosas muy belas. Mas ele achava, sobretudo, que o homem era capaz de coisas cruéis e horríveis. Aliás, ele costumava dizer que a espécie humana, tal como é, não merece a vida. Não é? Que nós não merecemos a vida, ou o milagre da vida. Porque de facto, é impressionante como o ser humano é o único animal que, animal mesmo no sentido, que inventou a tortura. Não é? E não existe coisa mais atroz do que a tortura. Portanto, ele dizia, não é que eu seja um pessimista, não é isso, o mundo é que é péssimo. Eu acreditava nas pessoas tanto quanto se pode acreditar nelas, não é?
E sobretudo não acreditava naquilo que distrai as pessoas do que é fundamental, o que as faz confundir, o que as faz errar acerca da sua visão do mundo e do homem, não é? Era sobretudo isso que o Saramago sonhava, ou lutava por um homem liberto dessas concepções, não é? Que o distraem de si próprio, que o diminuem, que o apocam. Lutava contra isso, sobretudo. Nós somos poder. Nós estamos no governo. Não temos multinacionais. Não dominamos a finança especulativa mundial. Não temos nada disso. Que é o que temos então para opor? Nada mais que a consciência. A consciência dos hechos. A consciência de mim próprio direito. A consciência de que sou um ser humano, sencillamente um ser humano, e que não quero ser mais que isso. A consciência de que o que está no mundo me pertenece, não é no sentido de propriedade, me pertenece como responsabilidade, me pertenece como direito a saber, como direito a intervenir, como direito a cambiar. Isso se chama a consciência. Que le preocupaba es que le parecía que la historia estaba contada al revés, ¿no? Esa idea que él siempre tenía del punto de vista de ver las cosas, que es otro de los grandes asuntos en la literatura de Saramago, el punto de vista, desde donde se mira la realidad, ¿no? Entonces le interesaban, yo creo, más este tipo de cuestiones, las cuestiones de las ideas, de las verdades, de las mentiras, de las manipulaciones, que el de los procedimientos. Él decía que no le interesaba la historia, le interesaba el pasado, porque la historia es una forma de organizar el pasado y se puede organizar de muchas maneras. Entonces, el pasado es como un océano y la humanidad, el tiempo son las olas que van llegando a la costa y la humanidad es la espumita que está siempre sobre las olas y que rompe en la costa y vuelve para atrás y vuelve. Y entonces a él lo que le interesaba contar es lo que pasa ahí, a esa espumita que viene, que llega, que va y quienes se encuentran allí. Posible, si no hay un fondo de esperanza en el ser humano, no es posible que un escritor y que una persona con una visión tan negativa del mundo como José Saramago hubiera tenido una posición de tanto compromiso público, de tanta resistencia hasta el final de sus días, si no creyera en la posibilidad de que el ser humano puede mejorar. No se explicaría. Y no se explicaría ese José Saramago del final de sus días que decía que cuanto más viejo, más libre se sentía y más libremente se manifestaba. Debía de haber algún fondo de creencia en la posibilidad de redención del ser humano por sus propios medios. Es siempre, en el fondo, es la expresión
de un deseo de superación, que tenemos que ser algo más que el ser vivo que come, desfeca, duerme, se reproduce y muere. Tenemos que ser algo más. Saramago decía que él escribía para desasosegar, porque desasosegar era una forma de que la gente dijera, no, esto no está bien, esto necesita mis manos, necesita mi esfuerzo. Saramago, cuando le preguntaban si creía que la literatura podía cambiar el mundo, se mostraba muy escéptico, era escéptico en todo. Y en esto se mostraba escéptico y también irónico, ¿eh? Y decía que si la literatura hubiera tenido esa capacidad, después de escritores como Shakespeare, como Cervantes o como cualquiera de los grandes escritores, como Dante, el mundo ya estaría muy cambiado. Y él no apreciaba que hubiera cambios en positivo. Por lo tanto, era muy escéptico con respecto a que la literatura pudiera cambiar el mundo, más bien creía que no podía hacerlo. Pero sí pensaba que podía tener incidencia individual en algunos seres humanos. Y eso justificaba la tarea del escritor. Y ahí hay una cosa muy bonita que él dice en el filme, en que él fala sobre la urgencia del tiempo. Isto es, como él, no fondo, teve o sucesso ya más tarde na vida, não é? E no fondo, ese palco que él tinha planetário para poder lutar por aquilo que él acreditava veio muito tarde. Então, efetivamente, tinha urgência em tentar. Dejar a su cemento. Saramago era muy consciente de la potencialidad de los medios para transmitir ideas, ¿eh? Y para comunicar en red a las personas, ¿no? Muy consciente de ello. Y lo utilizó con una gran consciencia, en efecto. ¿Por qué? Yo creo que en cumplimiento de una responsabilidad y de una convicción, ¿no? La convicción era la de un hombre comprometido con su tiempo, que no renunciaba nunca a pensar ni a decir lo que pensaba, y que creía que su obligación como ciudadano, no como escritor, pero sí como ciudadano, era la de ser responsable con su tiempo. Y desde esta dimensión, desde esta posición, lo que hizo fue aprovechar los espacios que le ofrecían su posición como escritor para trasladar sus convicciones sobre la realidad. De ahí a pensar que él creyera que eso podía cambiar el mundo es un salto muy grande. Neste mundo complicado em que vivemos, escrever livros não basta. Eles podem tocar as pessoas. Às vezes, certos leitores dizem-me, eu li o seu livro e a partir daí a minha vida mudou. E embora eu gostasse de acreditar nisto, eu pergunto se dá-me vontade, mas nunca pergunto, de perguntar, mudou como? Explique-me. E eu sei de antemão que a vida dessa pessoa não mudou. Sei que ela gostaria de mudar a sua vida. O facto dela de gostar ou de pensar que poderia mudar a sua vida já é alguma coisa. Mas, em princípio, a vida não muda pelo facto de escrever um livro.
su trayectoria de vida es un magnífico ejemplo de cómo se le puede dar en determinadas circunstancias la vuelta al destino, ¿no? Y en su caso es muy claro. Por lo tanto, extraordinario en ese sentido. Pero luego también fue extraordinario en el ritmo como escritor. Es decir, es un escritor tan tardío, que era poco predecible que luego fuera a tener el reconocimiento y fuera a tener también la capacidad tan prodigiosa de crear una voz literaria en la literatura portuguesa tan personal. Más do que conselhos do meu avô, eu acho que aprendi que o mundo é um espaço gigantesco. Porque efetivamente nesses dois verões foi numa altura que eles estavam, foi em 2002 e 2003, foi numa altura que tanto ele como a Pilar tinham uma vida muito, muito ativa, portanto estavam sistematicamente a ser solicitados para inúmeras coisas, e essas experiências e essas histórias que eles me foram contando da América Latina, de Espanha, da Europa, do mundo, da China, enfim, de repente nós ganhamos consciência, eu tinha 30 anos na altura, portanto ganhamos consciência que de facto o mundo é muito grande. E quando isso acontece, saímos um bocadinho da nossa esfera e do nosso umbigo, e os nossos próprios problemas, as nossas próprias dúvidas também se relativizam face a circunstâncias muito mais amplas e muito mais abrangentes. Portanto, eu sinto e guardo do meu avô mais do que essa questão de ele ser um conselheiro, de ser uma pessoa muito experiente, muito inteligente, com um grande conhecimento da vida. Mas via mais num registro de partilha e de contar as histórias e deu daí eu próprio também ir apreendendo aquilo que ele me estava a dizer, obviamente também à minha maneira. Esse contacto do dia-a-dia que para mim foi um privilégio ter tido essa sorte na vida. Foi importante na construção da minha imagem do mundo e do meu papel enquanto cidadão. Isto é, acho que há um discurso que é muito repetido, e ainda bem que é por parte do Saramago, que é a nossa obrigação, o nosso dever em agir, em agir para tentar mudar este mundo tão injusto que nos rodeia. E, portanto, isso desde que era pequeno, sei lá, que se transformou. Outra coisa totalmente distinta é o que é que o filme influiu em mim enquanto pessoa, não é? E que, efetivamente, foi uma coisa também bastante transformadora. E num ponto parecido, que é... Eu acho que, em geral, o ser humano, bom, os portugueses, talvez ainda mais, têm uma grande tendência a ter pena deles próprios, sabe? Um discurso autocomisarista, dizendo ai, a minha vida é horrível, tudo é horrível, aquelas coisas assim. E eu acho que há uma coisa que eles dizem que é muito importante, que é imoral nós perdermos tempo chorando e reclamando, dizendo que o mundo é uma merda. Porque se o mundo é uma merda, então é levantar da cadeira, arregaçar as mangas e tentar mudar. Porque o tempo está contando. E por mais que nós, sei lá, sejamos crentes e acreditemos numa vida, pelo menos a vida terrena é essa, está já a contar. E, portanto, a nossa obrigação é não só ser feliz, obviamente, mas tentar transformar o mundo que nos rodeia. E, nesse sentido, eu acho que deixei de ter pena de mim próprio. O Saramago tinha essa parte de ter sido muito generoso. Ele, quando disse essa frase de ter vontade de me bater, foi na altura da entrega do prémio Saramago. E
ele conseguiu transformar uma, a ideia de uma agressão, de bater em alguém, em qualquer coisa de muito forte, positivamente, não é? E, mas ele foi sempre alguém que é exemplar nesse particular, que é alguém que tem um percurso enorme já e está a olhar com uma atenção que não é de cima para baixo, é uma atenção de igual, não é? Generosamente de igual, porque ele tem um percurso que não era comparável com nenhum de nós, como é evidente, mas ele tinha essa atenção a quem está a começar. O Saramago era um homem severo. Mas, na altura certa, o que ele entendia ser certa, ele tinha uma generosidade profunda. Por isso eu sei que ele foi generoso comigo. E sei porque é que ele considerou o Remorso de Baltasar Serapião um tsunami. Porque o livro tem uma voracidade, há uma urgência na maneira como se conta aquela história, que efetivamente dá para perceber, é uma força mudadora, não é? Subitamente parece que as palavras, elas agridem tudo e constroem tudo e destroem tudo e não deixam nada como era antes. Até antes do prêmio José Saramago, para mim era um grande autor que valorizou a língua e fez ela, de alguma maneira, por conta do Nobel, um pouco mais conhecida, fazer outras línguas conhecer a nossa língua. E com o prêmio José Saramago, aí, então, a coisa ficou um pouco mais próxima, apesar de não ter conhecido ele pessoalmente. Eu fui a primeira a receber o prêmio depois da morte dele. Mas quando eu recebi o prêmio, a primeira coisa que a Pilar disse era: ele deveria estar aqui. Eu às vezes perguntava: ah, mas porquê é que você, sei lá, passa horas a dar autógrafos? Não, você não tem que passar por isso, não é? Tipo, e ele dizer: não, mas isto é o mínimo que eu posso fazer por quem compra os meus livros e por quem se deixa influir pelos meus livros. E se é verdade que é um saco estar 4 horas assinando autógrafos, é um saco ainda maior para quem está 4 horas à espera de um autógrafo. E portanto, isto é o mínimo que eu posso fazer, não é? O José Saramago nunca precisou de propriamente deixar de usar Portugal como tema para dizer respeito ao mundo inteiro. E isso é muito admirável nele, porque o facto dele retratar de algum modo o seu próprio país nunca lhe retirou a dimensão de universalidade. E porque, no fundo, toda a temática, toda a problemática que ele questionou e que ele propôs, ela corresponde a qualquer cidadão. É talvez a trave mestra daquilo que significa verdadeiramente ser-se gente. Saramago excede muito ao pensamento que Hessel manifestou nesses livros, porque desde a segunda metade dos anos 80 venia planteando essas e outras questões mais que en estos momentos han venido a ponerse de actualidad en su pensamiento a propósito de la necesidad de reformular la democracia, su crítica al vaciamiento de las democracias, al hecho de que los gobernantes eran comisarios políticos del verdadero poder, que estaba en sedes económicas y en consejos de administración de organismos internacionales no democráticos, el hecho pues de estar estimulando permanentemente la necesidad de que los ciudadanos se sientan conmovidos por la realidad y asuman su papel protagonista de salir a la calle para reivindicar su protagonismo en las democracias. El hecho de que no hay posibilidad de una democracia política si no hay una democracia económica, que no hay justicia social si no hay justicia económica, o sus recelos con respecto a Europa, la necesidad de
molestarse, de enfadarse, de no resignarse, es permanente en su pensamiento político-social desde los años 90, ¿no? Neste meio século, não parece que os governos tenham feito pelos direitos humanos tudo aquilo a que moralmente estavam obrigados. As injustiças multiplicam-se, as desigualdades agravam-se, a ignorância cresce, a miséria alastra. A mesma esquizofrénica humanidade, capaz de enviar instrumentos a um planeta para estudar a composição das suas rochas, assiste indiferente à morte de milhões de pessoas pela fome. Chega-se mais facilmente a Marte do que o nosso próprio semelhante. Sería muy difícil entender el fondo moral, la consistencia de identidad de la identidad de Saramago. Asiñaga representa para Saramago el mundo original desde el que empieza a ver la realidad, sobre todo a partir de las referencias de sus abuelos y del entorno social en el que él halló unos valores de autenticidad de los que no se desprendería nunca, ¿no? Por lo tanto, yo creo que Asiñaga representa ese núcleo de la identidad moral del escritor. Lisboa es el comienzo de la escritura, es el espacio de los deseos literarios, también de los fracasos literarios, y en todo caso es el territorio al que va a vincular su explosión como escritor a partir de 1980. Es el espacio de la cultura portuguesa al que él se vincula y de la lengua portuguesa, en el que se va a formar y desde el que va a pensar su visión del mundo contemporáneo. Y Lanzarote es el último tramo de su vida, es un espacio temporal vinculado al éxito literario, vinculado también al éxito en su vida personal, en su relación con Pilar, una relación muy satisfactoria con la que él va a ir cruzando los años hasta el final de su vida, y al mismo tiempo es una nueva etapa de escritura, Lanzarote. Es como si la austeridad de este paisaje de la isla, como si la lejanía le sirviera para adentrarse, para replegarse sobre lo que él llamaba el centro de la piedra. Y de alguna manera este lugar excéntrico, este lugar al sur de todos los sures, le sirvió y le ayudó para alejarse de las intrigas literarias y para pensar el mundo desde una posición de extraordinaria tranquilidad. Thank you.
él cuenta en los cuadernos de Lanzarote que Lanzarote es su Aciñaga recuperada. De repente vuelve otra vez a tener un contacto con lo esencial, con la tierra, con las primeras memorias, y eso ocurre por haber dejado la urbe y de nuevo estar en un ambiente rural, un ambiente distinto al que había, a lo que había sido su vida de madurez. Es decir, que en el fondo es como si Saramago hubiera tenido dos paisajes. Aciñaga, Lanzarote, que siendo diferentes, para él significaban la naturaleza, el contacto con la verdad primera y última, y Lisboa, que es el lugar donde aprende y donde vive la mayor parte de su vida. O que é que nós queremos fazer do mundo? O que é que nós queremos fazer da vida? Claro que há várias respostas para isto, isso já nós sabemos. Algumas que não podemos aceitar, que eu pessoalmente não posso aceitar. Não posso aceitar que a vida seja, que tenhamos uma vida e tenhamos um lugar onde viver, que é este planeta, para reger essa vida por critérios de lucro, de ganho, de triunfo, de vitória, de esmagamento de que todos aqueles que se nos oponham. Não posso de facto aceitar isso. E sendo como sou um escritor, descobri há tempos que há no mundo um grupo de pessoas que sem o saberem estão juntas. Podem mesmo até não se dar bem, podem até ser inimigos, podem até ter problemas de relação, questões de inveja, podem até seguir caminhos diferentes, mas no fundo, pertencem àquilo a que eu chamo a tribo da sensibilidade. São aqueles para quem a arte, para quem o ser humano, para quem a criação, para quem a invenção, o sonho, a ilusão, o trabalho, tem um valor muito mais que o valor material que porventura tenha e tem. Me gusta encontrar lo que José Saramago escribió, y lo que escribió es que en todos los momentos y en todas las circunstancias el amor es posible. En la historia del cerco de Lisboa, en un momento determinado se dice: el amor es el final del cerco. Pues yo creo que cuando una persona es capaz de dejarse amar y de amar, efectivamente acaba con muchos preconceptos. Y la mayor parte de las personas que viven rodeadas de preconceptos se están poniendo en evidencia, porque significa que nunca han entrado en otra persona ni han dejado que otra persona entre totalmente en ellas, porque el amor es el final de todos los cercos. ¡Sí! ¡Sí!
E ele próprio dizia uma coisa, ele dizia que o pior não é, ele não falava sobre ele, falava sobre os outros autores, não é você ser esquecido enquanto figura, é o seu trabalho ser esquecido. Ele perguntava, quantas pessoas estão neste momento no mundo a ler as Lusíadas? Provavelmente uma, duas, ou, sei lá, qualquer clássico. Provavelmente ninguém, não é? Quantas pessoas estão lendo a Odisseia? É uma fração da fração da fração. Então, isso é que possivelmente é triste, é que depois de repente você vira um nome, vira só uma palavra. Pronto, isso é que eu espero que não aconteça. Mas eu acho que não vai acontecer, pelo menos no nosso tempo de vida, no meu e no seu, porque a Pilar aqui está para nos fazer lembrar diariamente que o Saramago existe. Creo que não existe nenhuma garantia contra o olvido. El olvido es tan apabullante, es tan formidable, ¿no? Ha devorado tanta historia en las páginas de la historia que nadie está a salvo, ¿no? Pero me resultaría realmente sorprendente que el hasta ahora único premio Nobel de una lengua fuera olvidado. Me resultaría extraordinario. Yo creo que la obra de Saramago, la obra literaria de Saramago, está garantizada en términos de perdurabilidad hacia el futuro. No creo que la literatura en lengua portuguesa pueda prescindir del año de la muerte de Ricardo Reis. No lo puedo imaginar esto, ¿no? No creo que la lengua portuguesa pueda en algún momento olvidar ensayos sobre la ceguera, porque sería olvidar prácticamente la historia del siglo XX en la literatura, ¿no? Conozco a muchísima gente para quienes José Saramago es exactamente igual que para mí, un autor absolutamente fundamental en la historia de la literatura universal, no del siglo XX, no del siglo XXI, de la literatura universal. Y luego soy una activista en el mundo. Vengo de Colombia, he estado en México, en Estados Unidos, y veo a los lectores de Saramago por Europa, por todo el continente americano, lo veo en Brasil. No, los lectores de José Saramago se reproducen. Y me encanta que lo lean en todos los formatos. Cada día hay más peticiones para hacer teatro, cada día hay más peticiones para hacer cine. De los países más lejanos, Irán, Egipto, continuamente están pidiendo Corea. O sea, ¿quién puede decir que Saramago es un bestseller en Corea? ¿Quién lo podría pensar? Pues eso. No. Hay muchísimos lectores porque Saramago dice cosas que nos tocan a todos. Y además Saramago no era un visionario ni un profeta, pero era un hombre que pensaba y por lo tanto se adelantó a muchas cosas que están pasando en este momento. Entonces las personas al leer a Saramago se están encontrando íntimamente, pero también socialmente en esa obra. Ontem, na abertura da Fliporto 2013, a Pilar pediu que os leitores pegassem os livros de José Saramago e acariciassem a lombada do livro, que acariciando aquele livro estaria dando vida a José Saramago. E os livros, eles têm mesmo, cada vez que ele é aberto, todo o leitor vivifica tudo aquilo, né? E acho que isso não é uma metáfora. É vida mesmo. Se você for pensar que toda
o significado de vida e a própria vivência, ela é metabolizada dentro do cérebro, ela está na mente, a leitura, ela realmente ergue de novo aquela vida toda. Não, o Saramago faz muita falta. Não só porque era um homem absolutamente lúcido, porque era um homem de uma grande humanidade, e sobretudo porque era um homem que nunca teve medo de falar, não é? E que, mais uma vez repito, ele aproveitou o palco mediático que tinha para ser a voz de todos nós. E, portanto, nesse sentido, eu acho que nós temos que ficar eternamente agradecidos. Porque eu acho que a grande parte da empatia que se gerou com o Saramago foi exatamente isso. Foi ele dizer, ele poder dizer aquilo que nós não podemos dizer. O que faz a falta principal, acho que tem a ver muito com a possibilidade de abrir uma discussão. O que me parece que o Saramago fazia muito bem era iniciar, através das suas frases, muitas vezes provocatórias, iniciar uma discussão, por exemplo, a discussão da Bíblia, por exemplo. E muitas vezes concordando-se ou não se concordando, nós participávamos numa discussão. Ele faz falta para pôr a boca no trombone, não é? Botar faladura, criticar, obrigar que as coisas não sejam feitas sem questão. Porque ele, sobretudo em Portugal, ele era fundamental para a cada passo, a cada burrada do governo, ele aparecer e dizer: calma, preciso pensar sobre isto. Há uma maneira diferente de se ver este assunto. É preciso dignificar uma determinada classe que está a ser neste momento discriminada por algum motivo. Isso é uma pergunta um bocado difícil de responder. Eu acho que é exatamente o facto de ele não estar. Faz falta a envergadura moral, a defesa ética, muito humana, e que eu acho que também é muito possível justamente porque ele tirava Deus da justificativa do mundo e como resultado final ou como busca final. José olhava-se a si mesmo como se fosse acompanhando a distância, a lenta ocupação do seu corpo por uma alma que aos poucos estivesse regressando, igual a fios d'água que avançando, sinuosos pelos caminhos das regueiras, penetrassem a terra até às mais fundas raízes, transportando a seiva depois pelo interior dos caules e das folhas. E por ver quão trabalhoso era este regresso, olhando a mulher ali adormecida, era verdadeiramente um corpo sem alma, que a alma não está presente no corpo que dorme. Ou então não faz sentido que agradecemos todos os dias a Deus por todos os dias nos restituir quando acordamos. E nesta altura uma voz dentro de si perguntou: o que é que nós sonha o que sonhamos? Porventura os sonhos são as lembranças que a alma tem do corpo, pensou a seguir. E isto era uma resposta. Maria moveu-se. A casa, a alma dela estaria ali por perto, já dentro de casa. Mas no fim não despertou. Apenas andaria em afãs de sonho e, tendo soltado um suspiro fundo, entrecortado como um soluço, chegou-se para o marido num movimento sinuoso, porém inconsciente, que jamais ousaria quando acordada. José puxou o lençol grosso e áspero para os ombros e aconchegou melhor o corpo na esteira sem se afastar. Sentiu que o calor da mulher, carregado de odores, como do mar que fechado onde tivessem secado ervas, e lhe ia penetrando pouco a pouco o tecido da túnica, juntando-se ao calor do seu próprio corpo. Depois, deixando descer devagar as pálpebras, esquecido já de pensamentos, desprendido da alma, abandonou-se ao sono que voltava.
verdadeiramente era valioso na participação dele enquanto figura pública é que ele sempre se incomodou, não é? Ele podia estar lá no seu, na sua ilha, curtindo o sucesso e a maravilha e escrevendo, trocando correspondência com alguns dos maiores autores e pessoas mais incríveis do mundo, mas a sua propensão natural, a sua natureza, obrigava a que ele estivesse sempre incomodado com alguma coisa. E aos 70 e muitos, 80 anos, estar incomodado da maneira como ele estava, era estar incomodado connosco, não com ele, porque a vida dele estava perfeitamente definida e o percurso dele estava protegido. E por isso a intenção dele era proteger-nos a nós. Acho que as pessoas permanecem sempre enquanto nós nos lembramos delas, enquanto, seja no caso do meu avô, seja porque releio os livros dele, seja porque sou curadora da fundação, seja porque passo na Oliveira todos os dias e sei que as cinzas estão lá. Portanto, há muitas formas da existência, digamos assim, permanecer. Agora, efetivamente, não há a partilha da vida, não é? Portanto, eu acho que o que eu sinto mais falta é efetivamente a minha vida, neste caso. Isto obviamente que é uma coisa muito egoísta, não é? Mas a minha vida estar a continuar e eu não a poder partilhar com ele como gostaria, e nomeadamente que ele assistisse a coisas que para mim são importantes ou me ajudasse em momentos de alguma incerteza ou de uma tristeza. Portanto, acho que no fundo tem muito a ver com isso, é o facto das pessoas não estarem, não ser possível agarrar no telefone e falar com elas. Efectivamente, echas en falta muchas cosas. Usted se puede imaginar lo que significaba la figura de José Saramago y de Pilar en una isla pequeña como esta. Ellos eran grandes embajadores del mundo. Y en esta isla pequeña, bueno, esta isla pequeña era una gran embajada. Era una gran embajada en la que pasaban muchas personas que compartíamos, que yo tuve la fortuna de compartir. Y se echa en falta, naturalmente, ¿no? Porque estando cerca a José, el mundo estaba siempre vivo. Yo percebo que ele se sente indignado por não ter tornado o mundo melhor, mas eu discordo ligeiramente disso, porque acho que efetivamente através dos livros, através da sua vida, de tudo aquilo que ele deixou escrito, não só nos romances, mas em muitas conferências que ele deu e muitas entrevistas, acho que aos leitores cabe agora continuar esse percurso, no fundo, não é? E todos nós contribuirmos para que efetivamente o mundo seja melhor e que ele fique menos indignado, e nós próprios também.